Gente, hoje eu vou mostrar o meu cantinho de slime. Aqui, essa aqui é a minha parte do cantinho. Aqui tem um pote de roupas velhas e lá em cima, depois eu mostro direitinho. Vou mostrar meu cantinho, você tá vendo em geral, olha. Estão vendo? Eu não tô mostrando minha cara primeiro porque vou mostrar o geral. Então, inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra perder nenhum vídeo novo, tá super legal. Então vamos lá? Vamos começar pela essa parte aqui. Aqui tem tintas para me colorir minhas slime. Pra quem não sabe, eu vendo slime. Olha aqui, tem tinta azul, tinta amarela, tinta vermelha, tinta preta, tinta verde e branca. Aqui tem glitter, porque eu compro só 2 glitter. Olha a cor que linda. Foca. Vou pôr vocês bem lá dentro pra vocês verem. E o dourado. Muito lindo esses dois, né? Ó, aqui tem meu ativador. Que eu acho. Esse aqui é Borax. Se eu não me engano é Borax. Não sei se... Porque eu confundo, gente. Ó, bastante borbolinha. Aqui tem, nessa parte aqui, vou mostrar aqui também. Aqui tem essência. Vou mostrar a essência de baunilha. Deixa eu ver se eu pego o nome. Não tá focando. Deixa eu focar. Mas é de baunilha. Aqui não tá focando. Se tivesse eu ia mostrar pra vocês. Mas ela é muito boa. O cheiro é muito bom. Eu tenho só uma porque eu não gosto muito de essência. Não tanto. Ó, aqui tem creme. Tá vendo que eu botinho de creme. Pra quem quiser minha slime que eu vendo, pra quem quiser gloss slime, eu faço com creme. Aqui tá uma parte da minha espátula que eu arranco, porque ela tem como fazer 2 vezes, ó. Tem como fazer assim e com a espátula. Ó, aqui tem uma slime que eu vou mostrar pra você como que ela está. Muito boa. Não repare esse barulho, tá, gente? Porque é a porta na parte do meu guarda-roupa. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ela tá muito boa. Olha, ela tem glitter. Tá vendo o glitter dela? Tá muito bem. Ela é uma gloss slime. Essa eu fiz pra mim mesma. E eu ponho esse potinho muito lindo da minha mão. Tá lindo. Gente, não repare esse barulho de porta. Aqui tem outro slime que eu não vou mostrar porque eu vou fazer minha coleção exata. Aqui tem maisena para fazer uma gloss slime. Tem a minha cola. Ali, essa cola que eu uso, ó. Agarra muito boa. Aqui, esse potinho aqui pra me fazer slime. As slime não liga, tá, gente? Melhor o potinho que eu tenho, tá? Melhor. Olha. Gente, vocês viram arranhados na porta ali que eu tô no quarto. O cachorro arranhando. Aqui tem Borax, que eu tenho um pouquinho de Borax. Aqui tem minha água boricada, que eu gosto muito de água boricada. Que se o meu Borax acabar, eu tenho minha água boricada. Lá, gente, ali, ó, vocês estão vendo? Esse potinho de tinta não é tinta. É potinho para guardar mini slime. Tipo assim, a pessoa compra 3 slime grande, ganha uma pequenininha de brinde, entendeu? Vou desfocar aqui meu ativador, um pouquinho pra cá. Gente, não repare esses barulhos. Ali no fundinho, calma que eu tô muito ruim pra gravar. Aqui no fundinho, gente, tem o meu potinho, vocês estão vendo. Aqui tem minha slime. Aqui é um potinho, aqui uma tinta. Ah, gente, elástico. Vou mostrar aqui. Elástico. Muito bom elástico, olha. Que lindo que eu gosto de elástico pra pôr na clear. Como aqui na minha cidade não tem cola clear, eu compro branca e põe elástico. Fica cereal e tá aberto e eu tô apertando. Assim, depois eu cato. Deixa até que no chão. Aqui tem alguns slimes para essas são minhas. Não,
É. Essa vermelha pra vender, eu vendo essa aqui por 2, porque essa é bem menorzinha. Essa aqui eu vendo por 2 também, que ela tá bem pequenininha. A embaladinha de saquinho. Eu gosto de embalar no saquinho, que depois a pessoa só tirar. E essa aqui é minha slime muito preferida, que é de elástico. Eu fiz de elástico, muito bom. Eu embalo no pacotinho pra ficar bem organizado. E aqui é minha fita pra embalar meus pacotes. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E beijo!